O Príncipe de Maquiavel. Pensei várias e várias vezes em fazer a resenha dele aqui e desistir. O Albano do passado pensava que não caberia uma resenha maquiavélica em um canal que tem como objetivo fazer as pessoas melhores. Hoje, entendo que para sermos pessoas melhores, precisamos saber como realmente funciona o mundo e, a partir disso, tomar as nossas melhores decisões. Precisamos ser maus o bastante para sabermos fazer crueldades, mas bons o bastante para não ousar fazê-las. Existe uma distância tão grande entre como se age e como se deveria agir que aquele que despreza o mundo real para viver num mundo imaginário encontrará antes sua ruína do que a sua salvação. O que Maquiavel quis dizer aqui é o seguinte: existem todas essas visões utópicas de como deveríamos ser, ter e agir, mas a verdade é que o que acontece na realidade é totalmente diferente. Traduzindo, viva o mundo real. Se eu perguntasse para você que está assistindo esse vídeo, você quer assistir canais de entretenimento onde o importante não é o conteúdo em si, mas sim o quão engraçado ou erótico ele é? O que a maioria daqui ia dizer? Lógico que não. O que eu assistiria eram canais que me educassem e que me trouxessem conhecimento de alguma forma. Deveríamos assistir TV Cultura todo dia. E esse é um exemplo entre viver num mundo imaginário e no mundo real. Me diga o porquê as propagandas mais caras são as que são passadas nos comerciais das novelas e em jogos de futebol, e não em programas educacionais. E a mesma coisa acontece dentro da política e em qualquer outro campo que envolva poder. Ninguém consegue ser um político bom e honesto nos olhos da população. Você apenas não pode, e eu vou explicar o porquê. O político bom e honesto é igual a propaganda em canal educacional. Você não coloca sua TV nesse tipo de programa. Você coloca na novela ou no futebol de domingo. Você não vota no político que investe em prevenção. Você vota só naquele que deixa todas as pessoas doentes e depois gasta rios de dinheiro para que o tratamento seja feito. O príncipe que deseja manter a sua autoridade deve aprender a não ser bom e usar esse conhecimento ou abster-se de usá-lo segundo a necessidade. E se você não concordar com isso aqui, tente subir em cima do palanque, seja honesto e diga: poderíamos gastar valores mínimos na saúde se todos praticassem a prevenção, com exercícios físicos, uma alimentação balanceada e exames. No longo prazo, as pessoas ficariam menos doentes e aí todos veriam os resultados surpreendentes dessa minha política. Agora me diga, alguém que disse isso alguma vez foi eleito e permaneceu no poder até os resultados chegarem? Lógico que não. Você vai ser eleito quando você subir no palanque e dizer que vai aumentar os gastos de saúde, que você pode continuar comendo todo esse veneno que você coloca na boca e que ser sedentário é o padrão a ser seguido. Quando precisar, e lógico que você vai precisar, todo o dinheiro será investido na sua saúde. E incrivelmente, fazendo isso, você vai conseguir infinitamente mais votos do que fazendo da outra forma. É preciso, de um lado, parecer efetivamente piedoso, fiel, humanitário, íntegro e religioso. E de outro, ter o ânimo de agir de maneira oposta quando as circunstâncias demandarem que assim o seja. Quase todas as empresas que você diz que ama e que acha que toma atitudes boas têm um departamento jurídico forte e cruel, que não pensa duas vezes antes de esmagar qualquer concorrência que esteja ganhando terreno. E eu poderia citar várias delas aqui. Não faço isso porque as pesquisas do Google já fazem isso muito bem. Mas o mais incrível desse jogo de aparências para mim é quando os políticos, que claramente não ligam para a religião, a usam em suas campanhas. Sem Deus na nossa frente, essa campanha não seria possível. Com a graça de Deus, nosso lado vai vencer. E isso sempre funciona. A política pode até querer ser laica, mas a população com certeza não. De todas as ações e virtudes de um príncipe, nada confere maior prestígio do que realizar grandes obras e servir ele próprio como um raro modelo para seu povo. E as pessoas em geral sempre vão buscar o caminho que pareça ser o mais fácil. Todos sabem que o caminho para obter um corpo saudável é por meio de alimentação, exercícios e uma boa qualidade de sono, mas isso não vende.
O que vende é a ideia que você pode obter o corpo que você queira em 21 dias, que você fique com o corpo escultural até o verão. E votamos no político que diz que vai acabar com a fome ou com a violência, mas não votamos naquele que diz que precisamos mudar o sistema no qual vivemos, e que as consequências disso é que vai ter a chance de acabar com esses dois problemas. Pare de enxergar as coisas como parecem ser. Comece a analisar friamente as propostas, usando sempre o como, quando e o porquê nas suas perguntas. Manipuladores não conseguem responder a essas perguntas. E por isso eu peço, jamais se distraia pelo rótulo colorido que as pessoas colocam em seus produtos. E essas foram algumas das grandes ideias encontradas no livro O Príncipe, de Maquiavel. Lembrando que o conhecimento não é bom ou ruim, isso depende do que você vai fazer com ele. E eu acredito que essas ideias podem nos dar muito poder? Com certeza. Eu gostaria de viver uma vida usando esses princípios? Com certeza não. Existe um preço bastante grande para se obter esse poder que Maquiavel disse e que muitos buscam. E com certeza eu não estou disposto a pagar esse preço, mas também não posso continuar sendo uma marionete nas mãos de poderosos escrupulosos, da mesma forma que a maioria das pessoas que estão assistindo esse vídeo estão nesse momento. É por isso que digo, seja mal o bastante para saber fazer crueldades e bom o bastante para não ousar fazê-las. Só assim você será um ser com uma consciência expandida e mesmo assim blindada contra as crueldades que persistem em nos acompanhar.